Independente. Independente. Nomes de times no FIFA 23. Pede tua benção. Pede tua benção. Jalen Rabei. Jalen Rabei. Pegos e bolados. Pegos e bolados. Bugados. Bugados. Joga Nada FC. Yoga Nada FC. Flubaby FC. Flubaby FC. YouTube Mamão Joga. YouTube Mamão Yoga. Ninguém Tá Puro FC. Ninguém Tá Puro FC. Timaceta FC. Timaceta FC.